Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch. E se vocês estão tão animados quanto eu para continuar essa aventura no pós-game, nós iremos dessa vez fortificar os nossos yokais. Na verdade, fazer uma evolução deles, porque eu já upei bastante deles de novo. E atualmente só o que eu quero é fazer a evolução de todos eles do Drag e da Blizzaria. Eu já consegui a Frostina para nós, então eu tô completamente pronto. Esse episódio vai ser um episódio de preparação. Nós não iremos ainda para o Infinite Inferno, porque eu tenho ciência de que eu não estou pronto para ir para lá. Eu tenho que upar bastante ainda na minha Frostina, aliás, que já vai se tornar Blizzaria, e do meu Drag. Então, para isso, eu preciso fazer a evolução deles antes. Aqui está a Frostina. Se vocês não se lembram, no último episódio, nós conversamos com ela e vimos que ela tinha como nos emprestar uma presilha do cabelo dela para poder colocar na Frostina e então transformar ela em Blizzaria. E eu vou mostrar isso para vocês hoje nesse episódio. Então, você está pronta? É claro que eu estou, Blizzaria. Vamos lá, dessa vez é para conseguirmos a sua presilha de cabelo, que é muito poderosa e que infelizmente o Whisper não pode usar, mas que... Olha só, tem duas Frostinas do lado dela e elas estão no cenário de fogo. Isso é um pouco irônico, mas vamos mostrar agora pra vocês um pouco do Soul Ultimate e do poder da Frostina. Eu admito, eu troquei ela pelo Komasan, aliás, pelo Kamen, mas ela ainda não chega aos pés do dano que o Kamen dá, principalmente com seu crítico. Porém, acredite em mim, acredite na minha palavra, ela é muito boa, principalmente quando virar Blizzaria. É, eu usei o Soul Ultimate dela só pra mostrar pra vocês como é que era, porque ele não teria muito efeito contra Frostinas e Blizzaria, já que elas são da mesma propriedade. Mas o Venom, por outro lado, ele vai fazer um estrago nessa luta, pelo menos eu espero. É, ele conseguiu dar bastante dano. Só pra mostrar pra vocês o dano agora. E Shogunyan, finalize isso com seu incrível Soul Ultimate Bonito Blade. Não, eu adoro falar esses skills. Eu sei que eu já disse isso algumas vezes, mas... Ah, é tão legal usar esse sotaque de japonês que não sabe falar qualquer outro idioma. E o que eu tô falando, cara? Enfim... Terminamos a batalha contra a Blizzaria e assim nós conseguimos a presilha de cabelo dela para fazer a evolução da Frostina. Ah, eu tô sem ar agora. Nossa, você é forte. É, obrigado, Blizzaria. Com essa força, eu tenho certeza que você vai conseguir usar minha presilha de cabelo. Ah, sim. Finalmente, com essa presilha vou me tornar tão fofo quanto... Isso só pode ser usado quando se tem cabelo... Claro que sim! Eu sabia que chegaremos a isso. Não! Eu não vou poder me tornar tão bonitinho e tudo mais. Eu tô inventando o que ele acabou de falar porque eu me perdi no meio da tradução. Bem, eu acho que vamos ter que dar isso para outro yokai, Nate. Mas que pena. Sim, e eu adoraria que vocês pudessem dar isso para um yokai tão fofo quanto eu. Entendido. Usaremos isso apenas em algum yokai que seja... fofo. Coitado do Whisper, mano. Ah, conseguimos o Glacial Clip. Não se preocupa, Whisper, você é fofo para todos nós. Eu acho. Não para mim mais. Você é um yokai legal, pelo menos. E com isso, nós upamos... Ah, sim, eu não falei pra vocês, mas eu consegui o Smovery também. E então agora nós demos um jeito, acabamos com aquela bosta do... Ah, meu Deus do céu. Será que ele vai... Yes! Boa, Drag! Ele conseguiu manter a bolinha dentro, em cima da cabeça dele. Esse é o momento de maior emoção em todos os meus vídeos. Bom, agora que nós conseguimos... Ah, sim, eu ia falar do Smoothie. Eu troquei a Reversa finalmente pelo Smoothie, que é um yokai, um dos melhores healers. Diferente do... Ai, eu não sei qual é o nome certo, mas é o Venok versão healer. Ele sim, na minha opinião, é o melhor healer de Yo-Kai Watch, pelo menos do Yo-Kai Watch 1. Eu não tenho como dizer quanto ao 2 porque eu não joguei, mas... Ei, hey, isso tá pra mudar daqui a pouco, pois eu pretendo sim, então, a partir dos comentários do vídeo anterior, a maioria pediu para eu terminar o Infinite Inferno, então eu vou ouvir vocês. Eu também estava muito puxado pra esse lado, eu queria terminar o Infinite Inferno em vídeo. Então é isso que eu farei, eu vou mostrar todas as boss fights pra vocês, tentar mostrar o máximo possível do Yo-Kai Watch 1, para então irmos entrar de cabeça no Yo-Kai Watch 2. E, sinceramente, vocês não fazem ideia do que espero por vocês. Oh, droga, eu caí num buraco errado, acabei de perceber isso. Ah, droga, era pra eu ter ido pra outra dungeon. Ai, tudo bem.
Eu acho que eu posso ficar falando um pouco de Yokai Watch 2 enquanto isso. Eu não cheguei a jogar, eu tenho como jogar, mas eu tô me reservando pra fazer o vídeo pra vocês, então... Eu tô tão ansioso quanto vocês, tenho certeza. E vocês não fazem ideia do que vocês esperam. Yokai Watch 2 foi quando ele se consagrou no Japão e ficou completamente popular. E se vocês gostaram da série de Yokai Watch 1, vocês vão amar Yokai Watch 2, que na minha opinião consegue ser melhor do que até o 3. Eu não sei dizer quanto ao 4, porque ainda não temos a menor ideia de como que ele vai ser. Sabemos que vai ser pelo Switch, infelizmente eu ainda não tenho Switch. Mas... Olha, pelo lado bom, eu já posso jogar Yokai Watch e eu não tenho o que reclamar. Bom, saindo daqui eu vou poder finalmente ir para... Eu espero que a porta certa... Me desculpe, eu disse que isso daqui ia ser o mais explicativo possível e eu tô me perdendo no meu comentário enquanto eu entro em lugares errados. Então, apenas acompanhe o que eu faço. Eu não sei qual é a palavra. É... Mais ou menos... Façam o que eu digo, não façam o que eu faço. Acho que esse é o melhor termo possível pra... Ai, meu Deus do céu. Pra isso daqui que eu estou fazendo. Tudo bem que eu entrei no buraco errado e tudo mais. Mas enfim, agora sim, nós vamos fazer... Aliás, vamos lutar contra o Dragon Lord. Estou pronto? Sim, pode mostrar que eu estou pronto. Nós vamos acabar com você. Não, quer dizer, não vamos decepcionar o Drag. Vamos nessa! Eu tenho que prestar mais atenção no que eu tô lendo antes de tentar traduzir de cabeça. Bom, essa batalha contra o Dragon Lord era de se esperar que ele teria dois dragons do lado dele. Mas esse modelo é incrível. E vocês já devem esperar que... Ah, droga, eu deveria ter preparado a Frostina já e... Não, eu posso vencer ele sem ter que fazer a evolução dela. Mas eu quero muito usar o Drag nessa batalha porque... Ah, eu não tenho nem o que dizer, né? É o Drag contra a sua própria evolução. Isso seria... O mais certo a se fazer. Eu gosto de trazer esse elemento de estilo de anime que um protagonista quer vencer do seu jeito e tudo mais. Eu fiz isso na série de Persona 5 também. Então... É, nossa, ele conseguiu um crítico em um dos drags. E se vocês perceberem, eu já comentei sobre isso, né? Sobre a distância dos yokais ser um pouco desproporcional. Os que estão mais próximos de nós estão menor do que os inimigos, mas... Acho que isso era só pra deixar... Oh, droga, ele tá... Ah, fuck, ele entrou em modo de guarda e eu usei o sorte vestido do... Do Beranian agora. Isso não deu quase nada de dano mais. Agora com a nossa equipe de Charme unida, eu vou aproveitar o Soultimate dos verdadeiros donos do dano aqui. E Venok, mostrando pra eles. Talvez eu consiga vencer ele. Eu não cheguei a ver a vida que eu tô tirando dele de fato. Não sei qual é a vida máxima dele. Mas o Octo Snake deve dar um jeito nisso. Por favor, diz que eu tô tirando bastante vida. Nossa senhora, ele bloqueou. Eu não acredito. Minha nossa, cara, eu não dei quase nada de dano até agora nele. Eu acho que seria mais inteligente então, se nós derrubássemos primeiro os drags e depois focássemos no Dragon Lord. Eu acho que isso daqui seria mais interessante. Ok, menos um. Agora, minha nossa, tem que curar a Forcina. Na verdade, seria interessante se eu aumentasse o Soultimate do Shogunen logo, porque isso sim faria um estrago nessa batalha. Então, por favor, vamos lá, pessoal. Eu sei que vocês conseguem... Tá quase, eu tenho quase certeza que... É, ele tá quase morrendo. Mas o Dragon Lord também tá quase morrendo. Nossa, agora que ele saiu do modo de bloco, ele com certeza tá tomando bastante dano. Então, vamos lá. Você, Venok. Talvez, se ele não der um bloco nessa... Shogunen, não! Caramba, ele conseguiu derrotar o Shogunen. Ok, você conseguiu meu respeito, cara. Mas não por muito tempo, porque agora com o sorteio do Venok, você foi derrubado. Eu ia falar derrotado, seria muito mais legal, mas você foi derrubado. E com isso... Nós conseguimos a orbe que o Dragon Lord tinha nos prometido para fazer a fusão do Drag. Então ele se tornar o próprio Dragon Lord. Cara, isso vai ser tão legal. E eu já disse que eu tô com muito dinheiro. Eu não percebi eu grindando todo esse dinheiro. Esplêndido. Eu não estou surpreso. Você treinou o Drag muito bem. O que aconteceria se eu não tivesse usado o Drag nessa batalha? Comprometido. A orbe de dragão é sua. Agora o poder escondido do Drag será revelado. Deveríamos ir para o show, tem tempo para fazer a fusão dele com a Dragon Orb. O que você tá falando isso? Isso seria matar o Drag e transformar ele em outra coisa. Espero que vocês continuem de olho no meu jovem Drag. Pode deixar, cara. Eu espero nunca mais ver você, porque minha nossa, minha garganta falha muito e arranha enquanto eu faço a sua voz. Ah. Mas nós conseguimos mais uma missão completa. Será que vai ser outro?
outra animação do Dragon. Nossa, tô cansado delas. Por favor, não seja uma bonus skin do Dragon. Ok, Ah, legal. Isso foi interessante. Que foi isso? Tá legal, eu vou voltar agora pro Chantei Tempo. Na verdade, eu vou voltar pro Chantei Tempo. Eu queria ir pro Krenkakai, então. Eu primeiro vou ver o que eu posso fazer indo pro Krenkakai. E eu já volto com vocês se eu decidir fazer o Krenkakai ou não. Bom, eu decidi fazer o Krenkakai. Eu acho que eu tô com sorte, eu tô me sentindo com sorte dessa vez. Sejam bem-vindos ao mundo, mano. Obrigada, moça. E aqui estamos. Esse lugar me traz lembranças, mas... Para você fazer o Krenkakai aqui no Mount Wildwood, tudo que você precisa fazer é apertar nesse coisinha aqui e vai desativar o elevador Yokai e transformar ele de novo no Krenkakai. E talvez no nosso pior inimigo, se eu tiver com azar hoje. Eu acho que eu não expliquei muito bem do Krenkakai pra vocês, mas... Todas as caixinhas, todas as moedas que nós temos, na verdade, não é caixinha, mas todas as moedas que nós temos, elas já são pré-definidas, então não adianta eu salvar aqui no software da Software Reboot, na verdade, e trocar pra ver se vai aparecer outra coisa. As moedas que eu pego, elas já estão pré-definidas no sistema no momento que eu coiso elas, mas vai vir um Yokai no... World's In? Holy shit, vem... Ok, eu... Eu aceito! Holy shit... Desculpa, cara, eu cortei essa fala. Eu fiquei muito impressionado, cara, mas eu acho que esse cara é um mega tanker. Eu tenho quase certeza disso. Eu tenho que ver esse melhor depois. Infelizmente ele tá no nível 1, então eu vou ter que upar bastante ele se eu quiser ele na minha equipe, se ele realmente valer a pena. Mas, vamos dar uma olhada nele aqui, na verdade. Waldin, não, é aqui, isso. Cadê? Waldin, aqui. Na verdade, são atributos bem normais. Ele tem bastante defesa, mas ainda são atributos um tanto quanto normais para um Yokai de nível 1. Mas ele é Rank A, então não é das piores coisas. Conseguimos o Walt Disney Rank A. Eu aceito. Agora, eu ainda tenho mais moedas. Eu tô me sentindo com sorte. Eu posso usar 3 moedas por dia. Então, a cada 24 horas no mundo real, eu posso usar uma moeda. Eu posso usar 3 moedas. E eu espero dessa vez ter um pouquinho mais de sorte e conseguir algum Yokai que dê dano. Não que eu não tenha tido só... é outro Yokai que eu não tenho. Me diz que é um Yokai bom que dê dano. Você só pode estar brincando comigo. É outro Waldin... Mano, não. Quais são as chances? Quais são as chances de conseguirmos... 2 Yokais iguais! Assim! Não, moeda laranja, né, por cima! Tudo bem, vamos ver se... Não, eu não vou ter sorte. Vai ser um Yokai muito bosta, eu tenho certeza. Ou até um item. Vai ser um Morimatsu. Pelo menos foram Yokais dessa vez. Não foi itens como da primeira vez, que foi super broxante, mas... Isso é bem inútil, Morimatsu. Eu não preciso muito de você agora. No início, talvez, seria muito legal, mas... eu vou ficar com o Walt Disney por enquanto até... E ela se foi. Só posso usar às 6 da manhã de amanhã. Ai, meu Deus. Não é como se eu tivesse moedas ou algum jeito de escanear elas agora, então... Vamos simplesmente voltar e fazer a fusão agora. É aqui mesmo nesse templo? Não, não é aqui. Eu sempre me confundo o templo que é pra fazer a fusão. Então, Mirapole, apenas me leve pra... Vocês perceberam que o Mirapole, os sprites ficam... Na verdade, alguns ficam escuros também. Quando... Eu não sei o que eu tô falando. Eu peguei o Mirapole errado. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que parar de me perder no meu comentário pra ficar... bom. Já que estamos aqui, eu posso mostrar um pouco do lugar pra vocês. Isso se chama Sandbox Post-Game de Yokai Watch. Você pode fazer o que quiser pela cidade. Esse Mirapole, na verdade, é como se fosse uma viagem no tempo. Nós voltamos pra época do festival. Eu não sei ainda o que eu posso fazer por aqui. Eu tenho quase certeza que eu posso fazer alguma coisa, senão não haveria ele. Então, eu vou pesquisar
Ou se vocês quiserem me dizer nos comentários mesmo, eu de qualquer jeito vou pesquisar, eu gosto de pesquisar sobre essas coisas e ir mais a fundo pra poder falar pra vocês enquanto eu tô gravando, porque eu adoro falar. Aparentemente é a única coisa que eu faço nos vídeos, mas agora sim, eu pego o meu pulso certo e vou pro Chutei Temple. Aqui. Ok, respira, Tails. Você consegue. Bom, eu vou ver qual é daquele Miracle que nos leva pra uma viagem no tempo, mas eu definitivamente, no próximo episódio, não vou mais enrolar. Eu vou trazer pra vocês os yokais fortes o suficiente pra enfrentarmos o boss no Infinite Inferno. Eu quero fazer pelo menos um episódio por boss, então eu vou ter que upar bastante, mas olha só. Blizzaria! Como eu amo o modelo dela, ela é tão, eu acho tão fofa. É bom você ser melhor que o Komen, porque eu quero muito você na minha pala só pra ficar olhando pra você, tá legal? Mas, conseguimos a primeira fusão que nós queríamos. Agora eu vou fazer a fusão do Dragon Orb com o Drag. Cadê o Drag? Aí está você, menino. É hora de dizer adeus pra essa forma fofinha. E então, sem mais delongas, damos olá ao Dragon Lord. Dragon Lord! A minha voz era mais legal, eu vou manter ela, tá legal? Não, espero que você não se importe. What the fuck? Ele fala como se fosse um garotinho. Dragon Lord! Tudo bem, conseguimos ele. E ele também tem um modelo incrível, cara. A Level 5 capricha muito quando ela quer, fala sério. Mas enfim, agora que nós temos ele, eu posso fazer fusões aqui, seria interessante. Experimentamos algumas coisas, mas é tentador, eu tenho que dizer. Eu queria fazer um Tornanian, seria muito legal. Então, se no Infinite Inferno eu encontrar um Dibanian de novo, eu faço um Tornanian só pro vídeo. E eu conto com a sorte pra poder pegar outro Dibanian, porque eu quero muito ter Dibanian, o default pra mim. Mas, enfim, pessoal, nós conseguimos o objetivo desse vídeo. Eu tô muito satisfeito por ter conseguido tanto a Blizzaria quanto o Dragon Lord. Nossa equipe agora tá feita. Nós estamos num nível muito alto. Eu acho que se eu upar mais um pouquinho os Muri, principalmente pra ele poder tancar um pouco mais, eu consigo dar um jeito. Eu consigo derrubar o primeiro boss do Infinite Inferno. E o mesmo vale pros outros. Eles podem parecer, uau, se eu estou tendo tanto trabalho assim com o primeiro, os próximos devem ser muito mais difíceis. Mas não, se eu tiver experiência suficiente pra derrotar o primeiro, eu consigo derrotar os outros, porque eles têm basicamente os mesmos status, com uma pequena variação. Mas enfim, chega de falar. É hora de encerrar esse vídeo por aqui e me preparar para o próximo episódio de Yo-Kai Watch. Eu espero ver vocês lá. E é isso. Eu tô sem ar. Adeus.